Deve ser concluída hoje a perícia que investiga a fuga dos dois presos da Penitenciária Federal de Mossoró. Eles fugiram da Penitenciária Federal de Mossoró, no Rio Grande do Norte, e escaparam pela luminária da cela. A repórter Lívia Veiga tem mais informações. Os fugitivos conseguiram utilizar algumas ferramentas que estavam sendo usadas em uma obra de reforma dentro da penitenciária. Para o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, uma série de fatores levaram a essa fuga dos dois presos. Ele citou ainda algumas falhas na construção e falta de funcionamento correto de câmeras e luminárias. Lewandowski disse ainda que a investigação vai mostrar os responsáveis e por que a fuga foi possível. Além do inquérito da Polícia Federal, foi aberta uma sindicância administrativa para apurar eventual participação de servidores. O Ministério vai aperfeiçoar o acesso de visitantes com a instalação de equipamentos de reconhecimento facial. O governo também anunciou que vai ampliar a instalação de alarmes e também de sensores de presença em todos os presídios federais. O ministro Ricardo Lewandowski disse ainda que serão construídas muralhas ao redor de todas as penitenciárias de segurança máxima do governo federal.